好，我看可以的。OK，
pasó. ¿Te he puesto? Yeah.
Yeah.
I
Isabel. Vira lá. Olá. Elas vão na conversa. Deixa eu vir por aqui. Thank you.
nascente, una cosa del genere. Eu já fiz.
my way and you go your way.
lá em cima da tua namorada, que eu sei que é. Vemos o tempo todo. Aquele gajo também. É o mínimo que pode ser. Depois damos a chorar.